Carta Portuguesa para a Diversidade é um instrumento da Comissão Europeia que pretende sensibilizar as organizações para a importância da diversidade e inclusão. E, portanto, qualquer pessoa ou entidade, na verdade, qualquer entidade portuguesa pode assinar esta carta e comprometer-se em promover uma estratégia de diversidade e inclusão, quer do ponto de vista interno para os seus colaboradores e no fundo, para todas as pessoas com quem se relaciona na comunidade, no caso do município também, não é? Mas também com parceiros, stakeholders, portanto, no fundo, aqui o que se pretende é que seja um compromisso de valorização da diversidade e inclusão que depois se materializa na implementação de um conjunto de medidas e de uma estratégia de diversidade e inclusão interna. Hoje estamos aqui na assinatura da Carta da Diversidade. O nosso município assumiu este compromisso na sequência de um trabalho que já tem vindo a fazer ao longo do tempo. A ideia aqui é valorizarmos a inclusão, a diversidade em várias áreas, desde logo o emprego, e o nosso caminho está traçado. Portanto, esta assinatura é um mero pro forma de valorizar aquilo que já está a ser feito no município, mas sabemos que não é com cartas que se fazem práticas, é percebemos que plano de ação vamos ter a partir de agora para efetivamente promover este respeito e esta diversidade que nos enriquece e garante a sustentabilidade humana e social.